para aquele ali é maior. Deixa ele parar. Tenta a meta que ele ali tá. Cuida, galera. Olha quem tá aí, galera. Eu trouxe a minha chama hoje, viu, galera? Minha chaminha de queixo branco. Eu tô mal parceiro aqui na toca. Olha a chaminha aí, ó. Vamos ver se nós garantimos o frito. Nós já estamos aqui na tucaia, ó. Carabina usada PCPM-22. É, usando meu próprio slug, que é 19,60. E é isso aí, bora ficar no aguardo aqui, ver se nós conseguimos pegar alguma coisa hoje, viu, galera? Aí lembrando também, vocês quiser participar de uma rifa aí, de uma carabina PR-900, aproveita, viu, galera? É, eu vou deixar o número na descrição aí, o link do WhatsApp, aí é do grupo lá, é só você entrar no link, pronto, já vai direto pro WhatsApp lá, entra em contato comigo, nós... Tô falando assim, né? Vai bater na outra. É. Aí nós conversa, cuida. Aqui já tá rolando aqui, ó. Aquele cafezinho. É, garrafinha já tá pronta ali, ó. É. Chama. Falta não, viu, garrafinha aqui. É isso aí, galera. Bora ficar no aguardo, né? Vamos ver o que que tá, né? Tá pertinho, viu, galera, aqui. Eu não medi não, mas tá... Tá bem pertinho, ó. Aí chama aí. Vamos ver se nós garantimos nosso frito. Cuida, bora pro vídeo. Frito, galera. E a galera, já peguei a primeira lá, ó. O parceiro tá indo buscar, ó. Um headshot aí, galera. Vocês viram, né? A primeira. Chama, frita tá garantido. Cuida. Vou ficar na guarda aí, galera. Galera, eu pensei que tinha botado pra filmar, galera. Esse aí, ó. Peguei um aqui, ó. Eu não acredito não, que não. Mas tá aí, galera, tá valendo. Eu peguei mais uma. Caraca, mano. 110 metros, galera. 110. Muito vento, viu? Hehehe. 110 metros, galera, olha. Vocês viram, né, o tanto de vento que puxou. Frito garantida. Chama, menino. Eu vou até tirar aqui sem parar de filmar pra você ver a distância, viu? Cuida, cuida. Mais uma, três. Peraí, galera, aqui. É complicado aqui. Vai dar pra focar. Acho que tá ela. Deixa eu ver onde é que ela tá. É muito longe, já tá. Ela já tá pronta lá e não dá pra ver mais não. Tá dando no meio de um junquinho que tem lá. É muita distância, galera. 110 metros. Cuida. 110, PCPM-22, cuida. Cuida, cuida, galera. Chama aí só comportadinho, galera, né? É. Tô aqui, só apareceu dois aqui na perto da chama. Só apareceu dois. Um que eu peguei, eu filmei, a outra não deu pra filmar, mas eu não tá. Eu pensei que eu tinha colocado pra filmar. Tava ali assim a outra. Aí eu peguei. Tá, a chama tá bem comportada. Essa chama aqui é de queixo branco, criada de nova. São bem mansinhas elas. Assim. Aí eu peguei. Vou tá ali nos 110. 110 metros ali. É,
Aí eu tô aqui na guarda, ela vê se aparece, aparece mais alguma coisa, mas pra mim a caçada já deu bom, viu? Já peguei 3 já, é um frito garantido. Aí o parceiro tava aqui mais eu, ele saiu lá, foi lá pra baixo, ele foi pra uma tucaia que tem lá, que foi do vídeo que nós coloquei um monte. Esse aqui ali, ó. Ele tá lá no pé da seca lá, na tucaia lá. Aqui tem muita marreca por aqui, porque elas estão espalhadas, sabe, galera? O cara tem de dar sorte, né? Onde elas estão pousando aqui. É isso aí, fica na guarda aí. Fica só na guarda. E aqui ainda dá aqui. Cuida. Isso, pegar de 2, galera. Isso. E preferência aquele que é macho. Aí, galera, peguei um. Voaram tudo. Peguei esse aqui, galera. Macho. É grande isso daí. Eu queria pegar de 12, galera, mas ele não tá dando chance. Mais uma, galera. Headshot. 70 metros. 70. Cara, aquele ali é maior. Deixa ele parar. Tá puxando o vento. Vou dar um desconto aqui, ó. Acertei ele. Vou ver onde é que ele vai cair aqui, galera. Aí já era, galera. E caiu, galera. Thank you.
Mais um aí, galera. Galera, as patarronas, galera. Tenta a meta que ele ali tá. Ah, toma. É, galera, 80 metros. É, galera, eu peguei um patarrume, galera. Cuida, menino. Os 80 metros ali já era. Um macho grande, viu, galera? Você é doido. Eu vou pegar com vocês aqui, galera. Pega na patarrume dessa aí, a caçada deu boa. Calma aí, galera. Tirei aqui sem prato filmar 80 metros. Lá está lá ela, lá, vou. Vai pegar, ó. Puxar do zoom aqui, ó. Mas tá. Chama. Bora comigo. E lá vem mais umas aqui, ó. Não, mano. Vou sair da tucar as patarronas aí, ó. E assentar, mano. Galera, vou dar um pause aqui, senão vai ficar o vídeo muito grande, viu, galera? Quando chegar lá, eu pego com você a patarrona. Cuida. Cuida, galera. Voltando aqui, ó. Peguei a bichona aqui já, a patarrona aqui, ó. Cuida. Não é longe, viu, galera? Lá nasci. Essa aqui tava nos 80 metros. Cuida, a caçada tá dando boa, viu, galera? Qualquer coisa, galera, eu encerro a caçada por aqui, viu? Que pra mim já tá é bom, mano. A chama tá lá. Eu agradeço a todos vocês aí, galera, encerrando a caçada aqui, ó. É, vocês que quiser concorrer a uma carabina PCP PR-900, é só entrar no link aí que eu vou deixar, viu? Tô fazendo a rifa lá, cuida. Deixar no, o link aí do WhatsApp, do grupo. Chama, obrigado galera, a todos vocês. Deixa o like e é nóis, cuida. Até a próxima. A caçada deu boa demais.